10 colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Teletubbies. É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies! Dizem oi! Oi! Tinky Winky! Gypsy! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies!